Could you do me a favor? Você poderia me fazer um favor? Você poderia me fazer um favor? Could you do me a favor? Você poderia me fazer um favor? Você poderia me fazer um favor? My father is very fond of me. Meu pai gosta muito de mim. Meu pai gosta muito de mim. You cherish me. Você me estima. Você me estima. You cherish me. Você me estima. Você me estima. The sea is truly stunning. O mar é realmente deslumbrante. O mar é realmente deslumbrante. Tomorrow, they won't go to school. Amanhã eles não irão à escola. Amanhã eles não irão à escola. Request that he call me if he is available. Solicitar que ele me ligue se estiver disponível. Solicitar que ele me ligue se estiver disponível. Ice cream is a favorite food of every kid. Sorvete é a comida favorita de toda criança. Sorvete é a comida favorita de toda criança. Right now, I'm so angry. Neste momento estou com tanta raiva. Neste momento estou com tanta raiva. The company publishes scientific articles. A empresa publica artigos científicos. A empresa publica artigos científicos. At 10:30 in the morning, the train departs. Às 10 horas e 30 minutos da manhã, o trem parte. Às 10 horas e 30 minutos da manhã, o trem parte. She never takes her purse with her. Ela nunca leva sua bolsa com ela. Ela nunca leva sua bolsa com ela. These trees are quite tall. Estas árvores são bastante altas. Estas árvores são bastante altas. Tomorrow at 11 p.m. the bus will leave the station. Amanhã às vinte e três horas o ônibus sairá da estação. Amanhã às vinte e três horas o ônibus sairá da estação. Every week he comes here. Toda semana ele vem aqui. Toda semana ele vem aqui. When does tomorrow's class begin? Quando começa a aula de amanhã? Quando começa a aula de amanhã? How frequently does London rain? Com que frequência chove em Londres? Com que frequência chove em Londres? He does not instruct math. Ele não ensina matemática. Ele não ensina matemática. She is such a mean girl. Ela é uma garota tão má. Ela é uma garota tão má. Are they vegetarians? Eles são vegetarianos? Eles são vegetarianos? Every Sunday, we visit a gallery. Todos os domingos, visitamos uma galeria. Todos os domingos, visitamos uma galeria. In the fall, trees shed their leaves. No outono, as árvores perdem as folhas. No outono, as árvores perdem as folhas. The park is loved by kids. O parque é amado por crianças. O parque é amado por crianças. I enjoy reading mysteries. Gosto de ler mistérios. Gosto de ler mistérios. At zero degrees, water freezes. A zero grau, a água congela. A zero grau, a água congela. The east is where the sun rises. O leste é onde o sol nasce. O leste é onde o sol nasce. Alex is a basketball player. Alex é um jogador de basquete. Alex é um jogador de basquete. My flowers grew so much in the sun. Minhas flores cresceram tanto no sol. Minhas flores cresceram tanto no sol. This stream's water is not clean. A água deste riacho não é limpa. A água deste riacho não é limpa. Cats despise water. Gatos desprezam água. Gatos desprezam água. My sister and I no longer see each other. Minha irmã e eu não nos vemos mais. Minha irmã e eu não nos vemos mais. She does not reside here. Ela não mora aqui. Ela não mora aqui. He attends school. Ele frequenta a escola. Ele frequenta a escola. You no longer require me. Você não precisa mais de mim você não precisa mais de mim i'm not a fan of spinach não sou fã de espinafre não sou fã de espinafre the parking lot holds five vehicles. o estacionamento comporta cinco veículos o estacionamento comporta cinco veículos. I enjoy science and geography. Eu gosto, de e Eu gosto de ciências e geografia. There is a math lesson at school every Tuesday. Há uma aula de matemática na escola toda terça-feira. uma aula de matemática na escola toda terça-feira. Uau, wow, what a vibrant bird it is! Uau, que pássaro vibrante! Uau, que pássaro vibrante! Our pace is slow. Nosso ritmo é lento. Nosso ritmo é lento. Fish are an aquatic species. Os peixes são uma espécie aquática. Os peixes são uma espécie aquática. Dillagers rarely engage in conversation. Os aldeões raramente se envolvem em conversas. Os aldeões raramente se envolvem em conversas. A chemist sells pharmaceuticals. Um químico vende produtos farmacêuticos. Um químico vende produtos farmacêuticos. She never has enough food. Ela nunca tem comida suficiente. Ela nunca tem comida suficiente. I eat breakfast at 7 minutes past 8. Eu tomo café da manhã às 8 e 7. Eu tomo café da manhã às 8 e 7. Is she a resident of Paris? Ela é moradora de Paris. Ela é moradora de Paris. Every day, he gets up early. Todos os dias, ele acorda cedo. Todos os dias, ele acorda cedo. Every day, he gets up early. Todos os dias, ele acorda cedo. Todos os dias ele acorda cedo. How frequently does the train depart? Com que frequência o trem parte? Com que frequência o trem parte? Congratulations. Parabéns. Parabéns. The first step in making a cake is breaking eggs. O primeiro passo para fazer um bolo é quebrar os ovos. O primeiro passo para fazer um bolo é quebrar os ovos. If we make too much noise, the baby wakes up. Se fizermos muito barulho, o bebê acorda. Se fizermos muito barulho, o bebê acorda. My father's red car o carro vermelho do meu pai. O carro vermelho do meu pai. My mother is our cook. Minha mãe é nossa cozinheira. Minha mãe é nossa cozinheira. At 100 degrees Celsius, water boils. A 100 graus Celsius, a água ferve. A 100 graus Celsius, a água ferve. My teacher occasionally misplaces his keys. Meu professor ocasionalmente perde suas chaves. Meu professor ocasionalmente perde suas chaves. He enjoys playing basketball. Ele gosta de jogar basquete. Ele gosta de jogar basquete. He has no concern for me at all. Ele não tem nenhuma preocupação comigo. Ele não tem nenhuma preocupação comigo. We enjoy chocolate cake a lot. Gostamos muito de bolo de chocolate. Gostamos muito de bolo de chocolate. The environment is polluted by factories o meio ambiente é poluído por fábricas o meio ambiente é poluído por fábricas emily's car was awe-inspiring o carro de emily era inspirador o carro de emily era inspirador who is a madrid resident? quem é residente em madrid? quem é residente em madrid? Are you a piano player? Você é um pianista? Você é um pianista? I enjoy ice cream. Eu gosto de sorvete. Eu gosto de sorvete. The school has two teachers. A escola tem dois professores. A escola tem dois professores. In the evening, my mother cleans the house. À noite, minha mãe limpa a casa. À noite, minha mãe limpa a casa. In the summer, people drink cold water. No verão, as pessoas bebem água fria. No verão, as pessoas bebem água fria. My mother makes use of a tumble dryer. Minha mãe usa uma secadora. Minha mãe usa uma secadora. Each day, they drive their children to school. Todos os dias eles levam seus filhos para a escola. Todos os dias eles levam seus filhos para a escola. Alex is a Paris resident. Alex é residente em Paris. Alex é residente em Paris. The nation is home to numerous forests. A nação é o lar de inúmeras florestas. A nação é o lar de inúmeras florestas. You spoke so quickly. Você falou tão rápido. Você falou tão rápido. Americans speak English. Americanos falam inglês. Americanos falam inglês. Americans speak English. Americanos falam inglês. Americanos falam inglês. My brother's dog frequently barks. O cachorro do meu irmão late com frequência. O cachorro do meu irmão late com frequência. They are very fluent in English. Eles são muito fluentes em inglês. Eles são muito fluentes em inglês. My uncle is an engineer for computers. Meu tio é engenheiro de computadores. Meu tio é engenheiro de computadores. I can't stand tea. Eu não suporto chá. Eu não suporto chá. Mary is not me. Maria não sou eu. Maria não sou eu. I eat lunch every day at noon. Eu almoço todos os dias ao meio-dia. Eu almoço todos os dias ao meio-dia. A path leads to the village from here. Um caminho leva à aldeia a partir daqui. Um caminho leva à aldeia a partir daqui. On Monday, she does not study German. Na segunda-feira, ela não estuda alemão. Na segunda-feira, ela não estuda alemão. I have a fantastic plan. Eu tenho um plano fantástico. Eu tenho um plano fantástico. Is he a tennis player? Ele é tenista? Ele é tenista? Individuals in the city live alone. Indivíduos na cidade moram sozinhos. Indivíduos na cidade moram sozinhos. I have one daughter and two sons. Tenho uma filha e dois filhos. Tenho uma filha e dois filhos. The exhibition's photographs are outstanding. As fotografias da exposição são excelentes. As fotografias da exposição são excelentes. My son excels at chess. Meu filho se destaca no xadrez. Meu filho se destaca no xadrez. My son excels at chess. Meu filho se destaca no xadrez. Meu filho se destaca no xadrez. The new game is excellent. O novo jogo é excelente. O novo jogo é excelente. I typically fall asleep at midnight. Eu normalmente adormeço à meia-noite. Eu normalmente adormeço à meia-noite. In the summer, apples are grown. No verão, as maçãs são cultivadas. No verão, as maçãs são cultivadas. I cherish you. Eu aprecio você. Eu aprecio você. I typically play music in my room. Eu normalmente toco música no meu quarto. Eu normalmente toco música no meu quarto. One of the best sports is swimming. Um dos melhores esportes é a natação. Um dos melhores esportes é a natação. The trees are absolutely stunning. As árvores são absolutamente deslumbrantes. As árvores são absolutamente deslumbrantes. Her hair is black. O cabelo dela é preto. O cabelo dela é preto. You are not a father. Você não é um pai. Você não é um pai. Her hair is black. O cabelo dela é preto. O cabelo dela é preto. Julie talks quickly. Julie fala rápido. Julie fala rápido. After school, he studies. Depois da escola, ele estuda. Depois da escola, ele estuda. The kids like to play with toys. As crianças gostam de brincar com brinquedos. As crianças gostam de brincar com brinquedos. Typically, we sing songs together. Normalmente cantamos músicas juntos. Normalmente cantamos músicas juntos. Every summer, this forest gets wet. Todo verão, esta floresta fica molhada. Todo verão, esta floresta fica molhada. What a stunning city it is. Que cidade deslumbrante. Que cidade deslumbrante. I succeeded. Eu obtive sucesso. Eu obtive sucesso. Wait a minute, that bridge is bad. Espere um minuto, essa ponte é ruim. Espere um minuto, essa ponte é ruim. Don't come here, stay there. Não vem aqui fique aí. Não vem aqui fique aí. What a cute youngster. Que jovem fofo. Que jovem fofo. Stop the stone from hitting me. Pare a pedra de me atingir. Pare a pedra de me atingir. She makes me so mad. Ela me deixa tão brava. Ela me deixa tão brava. Please aid me right now. Por favor, me ajude agora. Por favor, me ajude agora. What kinds of things does this kid consume there? Que tipo de coisa esse moleque aí consome? Que tipo de coisa esse moleque aí consome? Your kitten is just the cutest. Seu gatinho é o mais fofo. Seu gatinho é o mais fofo. Ug, uh, this cake is so unattractive. Ugh, este bolo é tão pouco atraente. Ug, este bolo é tão pouco atraente. He is such a nice guy. Ele é um cara tão legal. Ele é um cara tão legal. Wow, he knows very little. Nossa, ele sabe muito pouco. Nossa, ele sabe muito pouco. I saw the movie I love. Eu vi o filme que eu amo. Eu vi o um filme que eu amo. We won. Nós ganhamos. Nós ganhamos. Excellent. Excelente. Excelente. What an amazing meal this is. Que refeição incrível é essa? Que refeição incrível é essa? What a loyal pet. Que animal de estimação leal. Que animal de estimação leal. He's coming. Ele está vindo. Ele está vindo. Good luck. Boa sorte. Boa sorte. Ella, hurry up and get here. Ella apresse se vem aqui. Ella apresse se vem aqui. However, keep in mind what I said. No entanto, tenha em mente o que eu disse. No entanto, tenha em mente o que eu disse. Be careful, the soil might slide. Tenha cuidado, o solo pode escorregar. Tenha cuidado, o solo pode escorregar. What a pity! Que pena! Que pena! Please come by. Oh my god! Por favor, venha! Oh meu Deus! Por favor, venha! Oh meu Deus! Are you present? Você está presente? Você está presente? Oh, I was already going to be there. Ah, eu já ia estar lá. Ah, eu já ia estar lá. Wow, I enjoy you. Wow, eu gosto de você. Uau, eu gosto de você. He is so fascinating. Ele é tão fascinante. Ele é tão fascinante. He is so fascinating. Ele é tão fascinante. Ele é tão fascinante. Oh, não. He won't be attending the party. Oh, não. Ele não vai à festa. Ou oh, não! Ele não vai à festa! Sarah, clean the board. Sara, limpe o tabuleiro. Sara, limpe o tabuleiro. What a liar you are. Que mentiroso você é! Que mentiroso você é! In the backyard there is a snake. No quintal tem uma cobra. No quintal tem uma cobra. Beware. Cuidado. Cuidado. That's enough. É o bastante. É o bastante. Sparta is this Esparta é isso. Esparta é isso. What lovely roses! Que lindas rosas! Que lindas rosas! I love waffles with ice cream. Adoro waffles congelado. Adoro waffles congelado. I love waffles with ice cream. Adoro o ófos congelado. Adoro o congelado. Uau, wow, the exam didn't go your way. Uau, o exame não foi do seu jeito. Uau, o exame não foi do seu jeito. Congratulations! Parabéns! Parabéns! Stop talking and leave. Pare de falar e vai embora. Pare de falar e vai embora. What a cute cub of a squirrel. Que lindo filhote de esquilo. Que lindo filhote de esquilo. What a lovely day. Que dia adorável. Que dia adorável. What a hideous duck. Que pato horrível. Que pato horrível. Great, let's go see a movie. Ótimo, vamos ver um filme. Ótimo, vamos ver um filme. Ok, now it's gorgeous. Pronto, agora ficou lindo. Pronto, agora ficou lindo. Ouch. It's painful. Ai, é doloroso. Ai, é doloroso. Sadly, it will rain once more. Infelizmente vai chover mais uma vez. Infelizmente vai chover mais uma vez. Stop doing that. Pare de fazer isso. Pare de fazer isso. Hello. Listen. Olá. Ouça. Olá. Ouça. You are so clever. Você é tão inteligente. Você é tão inteligente. You are so clever. Você é tão inteligente. Você é tão inteligente. What an idea. Que ideia. Que ideia. Hey, you can't smoke here. Ei, você não pode fumar aqui. Ei, você não pode fumar aqui. Boss, thanks. Chefe, obrigado. Chefe, obrigado. What a lovely Daisy. Que linda Margarida. Que linda Margarida. What a bizarre coincidence. Que coincidência bizarra. Que coincidência bizarra. I'm in heaven, God. Estou no céu, meu Deus. Estou no céu, meu Deus. What a lovely woman she is. Que mulher adorável ela é. Que mulher adorável ela é. What a sweet dog. Que cachorro doce. Que cachorro doce. Grandma, your eyes are so big. Vovó, seus olhos são tão grandes. Vovó, seus olhos são tão grandes. As if you were a large person. Como se você fosse uma pessoa grande. Como se você fosse uma pessoa grande. Happy Mother's Day. Feliz dia das mães. Feliz dia das mães. Congratulations, we won the match. Parabéns, ganhamos a partida. Parabéns, ganhamos a partida. I won't take it. Eu não vou aceitar. Eu não vou aceitar. I'm mad. Eu estou bravo. Eu estou bravo. I'm sorry, I didn't make the service. Desculpa não ter feito o serviço. Desculpa não ter feito o serviço. What a happy conclusion. Que conclusão feliz. Que conclusão feliz. They speak so slowly. Eles falam tão devagar. Eles falam tão devagar. What an adorable cat! Que gato adorável. Que gato adorável. Stop and give up. Pare e desista. Pare e desista. He listens to such lovely music. Ele ouve uma música tão adorável. Ele ouve uma música tão adorável. This is such a beautiful morning. Esta é uma manhã tão bonita. Esta é uma manhã tão bonita. I despise you. Eu desprezo você. Eu desprezo você. What an amazing present! Que presente incrível! Que presente incrível! This car is fantastic! Este carro é fantástico! Este carro é fantástico! He is a terrible person. Ele é uma pessoa terrível. Ele é uma pessoa terrível. Worst weather ever. Pior tempo de sempre. Pior tempo de sempre. This car is fantastic. Este carro é fantástico. Este carro é fantástico. You have such a tender mother. Você tem uma mãe tão terna. Você tem uma mãe tão terna. She is so clever. Ela é tão esperta. Ela é tão esperta. What a lovely dog. Que cachorro adorável. Que cachorro adorável. I'm going to really miss this place. Vou sentir muita falta desse lugar. Vou sentir muita falta desse lugar. It's a sad thing. É uma coisa triste. É uma coisa triste. It's a sad thing. É uma coisa triste. É uma coisa triste. It has snowed. Acabou de nevar. Acabou de nevar. I'm starving. Estou faminto. Estou faminto. I'm thirty years old. Eu tenho trinta anos. Eu tenho trinta anos. Twenty people. Vinte pessoas. Vinte pessoas. Twenty people. Vinte pessoas. Vinte pessoas. You are aware of my love for you. Você está ciente do meu amor por você. Você está ciente do meu amor por você. She has a home in London. Ela tem uma casa em Londres. Ela tem uma casa em Londres. The worst possible situation. A pior situação possível. A pior situação possível.